Deus abençoe, queridos irmãos, que Deus abençoe, povo de Deus. Aqui estamos mais uma vez para orar a Deus e apresentar a vida de vocês no quarto dia da campanha, campanha revelada por Jesus, os 21 dias de Daniel. Eu não sei qual é a bênção que você precisa, eu não sei qual milagre que você necessita, mas eu já sei qual é a bênção que Jesus vai te dar. Jesus vai te conceder um milagre grande agora através da oração. É a palavra do Senhor se cumprindo na sua vida e na vida da sua querida e amada família. A Bíblia Sagrada nos ensina que tudo o que pedires a Deus crendo, Deus te concederá. Queridos irmãos, desde já eu quero agradecer a cada um de vocês que estão compartilhando, enviando aos seus amigos, aos seus conhecidos. Eu gostaria que neste momento você se inscrevesse no canal, porque nós já estamos indo para 150 mil pessoas, eu tenho certeza que dentro deste mês nós vamos alcançar 150 mil pessoas. Então compartilhe agora, envie aos teus amigos, aos teus conhecidos, ao maior número de pessoas que você possa enviar, para que outras pessoas possam ser agraciado e abençoado pelo poder do nosso Deus. Você crê no poder de Deus? Você crê na unção de Deus? Você crê no renovo de Deus? Deus, ele vai fazer algo muito grande em prol da sua vida e em prol da sua querida e amada família. A Bíblia Sagrada diz que tudo o que pedires a Deus crendo, o Senhor nos concederá. Então somente creia, prepare a sua fé, prepare o seu coração e vamos falar com Deus agora, através da oração. Eu creio e tenho certeza que através desta oração o inimigo vai cair por terra e o nome do meu Deus vai ser glorificado. Preparado? Você daí, eu daqui, juntos vamos falar com Deus através da oração. Maravilhoso, eterno, soberano Deus, aqui estamos mais uma vez na tua presença, meu Pai. Clamamos agora com milhares e milhares de vidas, meu Deus, que estão aflitas, que estão desesperadas, meu Pai. Meu Deus, hoje no quarto dia desta campanha, eu já posso contemplar pelos olhos da fé o Senhor trazendo o teu grande milagre, o Senhor trazendo uma grande cura, o Senhor trazendo uma grande restauração, meu Pai. Venha pelejar, meu Deus, pela vida de cada um que está clamando, pela vida de cada um que está buscando, pela vida de cada um, meu Pai, que está entrando na tua presença neste momento. Entra, meu Deus, e peleja. Entra, meu Deus, e age. Entra, meu Deus, e resolve, Senhor, os problemas que este homem está enfrentando, a batalha que esta mulher está enfrentando, meu Pai. Meu Deus, quantas vidas derramando lágrimas, meu Pai. Quantas vidas, meu Pai, que estão desesperadas, angustiadas, meu Pai, e não sabem mais o que fazer. Mas agora, neste momento, meu Pai, eu já posso contemplar pelos olhos da fé o Senhor trazendo uma cura, meu Pai, um milagre, meu Deus, agora para a vida, meu Pai, desta pessoa que tem chorado, esta pessoa que tem clamado, meu Pai. Meu Deus, ela está de coração aberto, ela está, Senhor, pedindo neste momento, meu Pai. Meu Deus, ela suplica de coração aberto, porque ela sabe, meu Pai, que através da oração o mal vai cair por terra, o inimigo vai bater em retirada, meu Pai. É agora, meu Deus, neste momento tão especial que nós estamos entrando na tua presença. Honra, meu Deus, aquele que clama. Honra, meu Deus, aquele que pede. Honra, meu Deus, aqueles que estão invocando, meu Pai, e é de coração aberto. Meu Deus, nesta peleja, Senhor, não tereis que pelejar, o Senhor pelejará por nós. Entra, meu Deus,
Deus, agora, meu Deus, neste lar, Senhor, muda, meu Deus, o cativeiro desta pessoa que está clamando, muda, meu Deus, agora, a trajetória da vida, meu Pai, de cada um que está pedindo. É hoje o dia, meu Pai, meu Deus, a resposta que ela precisa, o milagre que ele precisa, meu Pai, meu Deus, tu és o Deus que coloca, meu Deus, as armadilhas do inimigo por terra, tu és o Deus que joga, meu Pai, as artimanhas de Satanás por terra, meu Pai, neste momento de oração, meu Deus, traz uma resposta para a vida daquele que clama, para a vida daquele que invoca, meu Pai, para a vida, meu Deus, daqueles que estão invocando o teu nome, meu Deus, nada e ninguém poderá impedir, Senhor, é a tua presença, meu Deus, que está fazendo toda a diferença, meu Pai, é a tua presença, meu Deus, que está fazendo, ó, meu Deus, neste momento, o milagre acontecer, Senhor, meu Deus, responde agora a oração, ó, desta família, meu Pai, a oração deste jovem, desta jovem, meu Pai, meu Deus, que está entrando na tua presença, meu Pai, meu Deus, a tua palavra que nos diz que na tua presença, Senhor, ó, meu Pai, meu Deus, alegria com abundância, e eu creio, meu Deus, que neste momento o Senhor pelejará, meu Pai, pela vida de cada um que está clamando, pela vida de cada um que está buscando, pela vida de cada um, meu Pai, que está entrando na tua presença, responde, meu Deus, agora a oração desta mulher, a oração deste homem, a oração desta jovem, meu Pai, meu Deus, que guerra travada que ela está enfrentando, meu Pai, mas ela está orando, crendo, ela está orando, buscando, ela está orando, suplicando, meu Pai, meu Deus, porque ela sabe que tu és o Deus que não perde a batalha, meu Deus, este mês que está começando, é um mês, meu Pai, que ficará marcado na memória do coração de cada um, ó, meu Deus, leva a cura, meu Pai, leva o livramento, Senhor, leva, meu Deus, a transformação, ó, para a vida daquele que clama, para a vida daquele que pede, para a vida daquele que invoca, meu Pai, meu Deus, que coisa tremenda é ver o teu agir, Senhor, na vida deste povo que clama, meu Deus, são almas preciosas ao teu reino, são vidas, meu Pai, meu Deus, que não suportam mais viver a vida que está vivendo, rompe, meu Deus, agora, meu Deus, essas muralhas do inferno, meu Pai, que vem atuando, meu Deus, ó, Senhor, quantas vidas chorando, meu Pai, se lamentando neste momento, meu Pai, dentro de um hospital, dentro de um presídio, meu Pai, meu Deus, eu oro por vidas que não suportam mais viver a vida que está vivendo, eu oro, meu Deus, por vidas que estão desesperadas, meu Pai, que estão angustiadas, Senhor, e é hoje, meu Deus, o dia da restauração, Senhor, é hoje o dia, meu Pai, meu Deus, que o inimigo tem que bater em retirada, é hoje o dia, meu Pai, que o inimigo tem que sair, Senhor, do caminho deste homem, do caminho desta mulher, meu Pai, meu Deus, honra aquele que clama, honra aquele que pede, meu Pai, honra aquele que invoca, meu Deus, o teu nome de coração aberto, meu Deus, eu já posso contemplar pelos olhos da fé, meu Pai, é o inimigo saindo, meu Pai, e a resposta chegando. Atende, meu Deus, agora a nossa oração, meu Pai, atende, meu Deus, agora a oração de cada um, meu Pai, que está clamando de coração aberto, meu Deus, que coisa tremenda é ver as tuas mãos atuando, é ver as tuas mãos agindo, é ver as tuas mãos, meu Pai, transformando
transformando a vida daquele que ora, a vida daquele que chora, a vida daquele que clama, meu Pai. Meu Deus, a última palavra não vem do homem, meu Pai. A última palavra, ela vem do Senhor. Abençoa, meu Deus, agora a vida dos teus servos, das tuas servas, meu Pai, que estão chorando, meu Deus, que estão orando na tua presença neste momento, meu Pai, estão clamando de coração aberto, meu Deus, que coisa linda é contemplar a fé deste povo, a tua palavra, meu Deus, que nos diz que a fé sem as obras, ela é morta, meu Pai, realiza, meu Deus, a tua obra, realiza, meu Deus, o teu milagre, realiza, meu Deus, esta grande obra, meu Pai, na vida daquele que clama, na vida daquele que pede, meu Pai, na vida daqueles que estão, ó meu Deus, neste momento, meu Pai, precisando muito de um agir do Senhor, meu Deus, eu já posso contemplar pelos olhos da fé, meu Pai, o mal caindo por terra e o Senhor atuando, meu Pai, venha, meu Deus, fazer, venha, meu Deus, realizar, Senhor, uma obra por completa, meu Pai, meu Deus, é agora, neste momento, meu Pai, meu Deus, eu já posso contemplar pelos olhos da fé o inimigo batendo em retirada, meu Pai, e o teu nome sendo glorificado. Entra, meu Deus, nesta guerra, entra, meu Deus, nesta peleja, Senhor, entra, meu Pai, agora, e faz um milagre acontecer, faz um milagre, meu Pai, para que o teu nome venha a ser glorificado. Atende, meu Deus, a nossa oração, atende, meu Deus, o nosso clamor, atende, meu Deus, a nossa súplica, atende, meu Deus, agora. É o clamor, meu Pai, de cada um que está orando, é o clamor de cada um que está pedindo, é o clamor de cada um, meu Pai, que está invocando o teu nome neste momento tão especial de oração, ó. Meu Deus, a oração move as tuas mãos, a oração, Senhor, traz a libertação para a vida daquele que clama, traz a libertação para a vida daquele que pede, meu Pai. Meu Deus, este mês vai ser diferente. Este mês, meu Pai, vai ser o mês que ficará marcado na memória de cada um que está clamando, na memória de cada um que está buscando. Meu Deus, é o teu agir, Senhor, é o teu operar, meu Pai. Meu Deus, é o mover das suas mãos neste momento, meu Pai, tão especial de oração. Entrega, meu Deus, agora uma resposta, meu Pai, para a vida dos teus servos, para a vida das tuas servas, meu Pai, que estão em busca da libertação. Liberta, meu Deus, agora esta vida desta opressão. Liberta, meu Deus, agora esta vida, meu Pai, de todos os laços do inimigo, meu Pai, e decreta o teu grande milagre. Decreta, meu Pai, uma mudança extraordinária na vida daquele que clama, na vida daquele que pede, meu Pai, na vida daqueles que estão invocando o teu nome, meu Pai, e é na beleza da tua santidade. Honra, meu Deus, agora, Senhor, aquele que clama, aquele que pede, meu Pai, aquele que invoca, meu Deus, o teu nome, e é de coração aberto. Traz uma resposta, meu Pai, traz um livramento, meu Pai, traz a libertação, meu Pai. Entra, meu Deus, nesta batalha, entra, meu Deus, nesta peleja, meu Pai. Meu Deus, eu quero ver o teu mover. Eu quero ver, meu Pai, o Senhor tocando e o milagre acontecendo. Cura, meu Deus, agora. Liberta, meu Deus, agora. E transforma para a tua glória. É o que eu te peço agora e te agradeço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém e amém, Senhor Jesus. Glória a Deus. Glória a Jesus, aí está, queridos irmãos, a oração que move
as mãos de Deus. A mão de Deus estendida para abençoar a sua vida. A mão de Deus estendida para trazer um milagre para a sua vida. Receba esse milagre agora e seja agraciado pelo poder do nosso Deus. Quantas coisas lindas o nosso Deus tem feito em favor dos teus servos, das tuas servas que têm clamado a Ele de dia e de noite. Não abaixe a sua cabeça, levante a sua cabeça, porque eu tenho certeza que por intermédio desta oração, Deus já jogou por terra as artimanhas do inimigo e decretou vitória para a sua vida. Lembre-se, meu irmão, diante do Senhor e diante da Senhora, Deus já decretou uma grande vitória. Honras e glória seja dada ao nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que neste momento já começou a fazer algo muito grande acontecer na sua vida, e é da noite para o dia. O Senhor deixou muito claro na sua palavra, dizendo: clamas a mim e responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que ainda não sabes. Olha, meu irmão, só tem um que pode te ajudar a sair desta situação que você está vivendo. O nome dele é Jesus de Nazaré. Jesus, ele é fiel e verdadeiro nas suas promessas, hein? Jesus é verdadeiro e fiel nas suas promessas. E o que ele prometeu, ele vai cumprir na sua vida através de você tomar uma decisão agora de levantar as suas mãos e agradecer a Deus. Tudo que agradecemos a Deus, Deus ele traz uma resposta por completa na nossa vida e na vida da nossa querida e amada família. Levante a sua cabeça e prepare para contemplar o mover das mãos de Deus. Prepare para contemplar o agir de Deus na sua vida e na vida da sua querida e amada família. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Que coisa tremenda, hein? É de saber que tem pessoas neste momento já preparado para alcançar a grande bênção do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Compartilhe, envie para o maior número de pessoas que você possa enviar agora, porque eu vi a mão de Deus trazendo uma grande bênção para a sua vida e para a vida da sua família. Que Deus te abençoe, que Deus guarde a sua vida de agora para todo sempre. Levanta suas mãos e dá o grito que a vitória chegou. Operando Deus, quem impedirá? Esta é a palavra que vem do coração de Deus para o seu coração. Não sai daí não, porque daqui a pouquinho a oração daqueles que habitam no esconderijo do Altíssimo. Deus abençoe a sua noite, Deus abençoe a sua vida.